Beleza, galera, já tô aqui no primeiro cara, mano. Ele é magma. Ah, sério, muito lindo isso. Ai. Porra, matei os dois. Fala galera do YouTube, beleza? Aqui quem tá falando é o Fox, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, pessoal, eu estou aqui pra trazer, mano, mais um videozinho de Hardcore Games aqui pra vocês. Bom, pessoal, dessa vez aqui, mano, eu estou no Zenix HG, mano, eu estou de Kit Grappler aqui. Pra trazer aquela gameplayzinha, mano, comentada pra vocês, que vocês curtem, né, mano? E, mano, muito obrigado mesmo a todos que deram like no último vídeo, velho. Literalmente, a todos que estão apoiando o meu canal na volta aí. Sério, muito obrigado mesmo. E, mano, pra vocês que estão aqui acompanhando, que nunca me abandonaram, nunca me abandonou, mas enfim, né, velho. Uma coisa que eu peço pra vocês, é apenas, tipo, o like de vocês, tá ligado? Com essa volta do canal, apenas peço que vocês me deem uma segunda chance, tá ligado? Eu sei que eu amelei, eu sei que eu quis, por acaso, trocar de conteúdo pro Fortnite, mas enfim, isso é irrelevante, tá ligado? Eu tô aqui de volta pra vocês, esse é o meu lugar, mas é isso, mano. Espero de coração que vocês me apoiem. A textura vai estar na descrição, tá? Pra você que já tá perguntando aí no campo dos comentários, mas é isso, né, mano? Quando eu tiver com todos os meus itens prontos aqui, eu volto com vocês, galera. Beleza, galera, já tô aqui no primeiro cara, mano. Ele é magma. Ah, sério, muito lindo isso. Ai. Porra, matei os dois. Muito bom essa jogada, mano. Ai, velho, tem mais um. Quê? O cara se tacou. Beleza, né, mano. Ai. Ok. Quem sou eu pra reclamar, velho? Mas beleza, o cara quis me trair aquela hora lá. Tomou logo num banhos, mas enfim, né, mano, vamos matar esse boxerzinho aqui, que ele não parece jogar muito bem, mano. Vamos que vamos, matei, beleza. Aí a gente já sai de Sarravine e já pega os itens do cara que estão ali em cima, mano. Porra, era pra não pegar os itens do cara que tava ali em cima, mano. Não sei se esse cara vai querer, mano. Tá me irritando mais estranho, velho. Mas enfim, mano, vou fazer o seguinte, rápido. Beleza, o cara já saiu da ravina. Beleza. Beleza, não vou me entregar tão fácil assim, amigo. Posso estar ruim, mas ainda consigo tancar pelo menos um pouco. Beleza, joga isso daqui pra lá. Ok, vamos que vamos. Acho que dá pra gente matar esse cara, mano, se ele não tiver muito recraft. Mas beleza, né, vai ficar praticamente de boa. Matei. GG, velho. Ok. Ele tava zerado de sopa. Ganhamos 17 de XP. Vamos recraftar aqui. Meu recraft, como vocês podem ver, está um deus. Vamos sair daqui, velho. Fudeu, mano. Galera, que se foda, mano. Eu vou rushar assim mesmo. Acabei de sair daquela ravina. Falei que ia pegar sopa, mas nem a peguei, tá ligado? Saí do pântano, porque o pântano também tava... Aqui tá mais cheio de sopa do que o pântano, pode ter certeza. O pântano tava muito escasso, velho, credo. Mas enfim, mano, eu vou rushar com pouca sopa mesmo, seja que tudo der certo, tá ligado? Eu consiga matar o cara, mas enfim, mano, eu tô mais ou menos aqui no meio do vídeo, só pra falar uma coisinha pra vocês, que, mano, pra vocês deixarem o like, porque, mano, tá... Mano, me incentiva demais gravar vídeo pra vocês, e principalmente agora eu tô voltando com o canal, então, sério, mano, eu peço muito like pra vocês, demais, demais, demais. Então, por favor, mano, espero que vocês me apoiem com essa volta do canal, estou me esforçando demais, podem ter certeza. Mas é isso, né, mano? Caralho, dois caras aqui embaixo, velho. Calma aí, mano. Como é que eu vou entrar nisso? Pô, calma aí. Eu quero entrar nisso daí, tio. Como é que eu entro nisso daí, mano? Calma aí. Deixa eu verificar aqui como é que eu entro aqui, mano. Aí, beleza. Deixa eu cavar um túnel aqui pra mim entrar ali dentro. Beleza. Tá vendo? Ok. Vamos que vamos. Matei. Beleza. Fazer o seguinte, joga isso. Vou com pouca sopa mesmo, vai com pouca sopa. Foda-se. Já que ele é boxer, mano, eu quero passar um pouco mais de sufoco. Vai, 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 mano. Ele tava com a hot toda cheia de lixo, não posso deixar esse cara se arrumar.
Tem que jogar ele pra lá, ele vai querer correr ao inverso, mano. Você vai ter que correr ao inverso, mano. Matei. É, você devia ter corrido ao inverso. Assim você não ia morrer, velho. Mas de boas, mano. Daqui a pouco eu acho que eu... Acho que eu já vou minerar, não sei. Vou fazer uma picareta de pedra, mano. Não, vou minerar mais pra frente, foda-se. Não vou minerar agora, não. Vou matar mais dois. Aí eu já minero, mano. Vai ficar de boas, beleza. Já tem mais um cara aqui na frente. Acho que eu vou minerar aí mesmo. Não, vou fazer só uma picareta de pedra. Vou minerar um pouco mais longe daqui, velho. Beleza, matei. Ok. Apontando pro Zelipe. Vamos que vamos. Acho que dá pra gente matar ele. Sim. Bom, vamos que vamos. Beleza. Ai. Ele é cangaro, sabia? É um dos kits mais fuedas que tem. Mas ok, né, mano? Acho que ele tá sem sopa, não sei dizer direito. Mas ok, mano. Ele não vai correr de mim. Estou um mês sem jogar, vamos que vamos, mano. Ainda minha mira está calibrada. Ele vai até a última sopa. Beleza, matei. Jeff. Mandar o Jeff no chat. E é nóis, mano. Bom, galera, acabei minerando aqui, velho. É, mano. Acabei minerando. Caiu uns caras aqui na treta, mas eu nem botei minha cara aqui pra fora, tá ligado? Tipo, deixei os caras se matar aqui, então... Sei lá. Acho que tem uma dupla, se eu não me engano, aqui, mano. Mas enfim, né, mano. Deixa eu ajeitar meu inv. Meu inv aqui, né, velho. Fiz duas espadinhas de iron e já tem esses poucos caras aqui. Mas enfim, mano. Já que eu tava na caverna ali mesmo, naquela ravina lá, decidi fazer uma picareta de pedra e sair daquela ravina lá antes que pulasse alguém e minerar um pouco, tá ligado? Pelo menos pra mim ficar um pouquinho mais forte. Pra matar os times. É, velho, mas vamos que vamos. Beleza. Uhum. Beleza. Deu muito certo. Ah, ok. Beleza. O cara tá literalmente... Beleza, matei. É, ia falar o P, né? Espada de Dima, mais suave. Quem sou eu pra reclamar? Olha eu. Mais brilhoso, né, mano? Sharp, duas Sharp. Ok, joga isso daqui fora. Vou jogar isso daqui. Beleza. Legal. Ah, tá de boa, mano. Deu esse fireãozinho, pá. Tretando. É isso, mano. Fique com o PVP final. E é nóis, galera. Fui. I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold. You might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya dreams of my own. I've been working from home, I can do it on my own, but sometimes it gets cold like. GG, mano. Espero que vocês tenham gostado dessa gameplay, mano. Foi um gameplay mais pra descontrair. Então é isso, galera. Valeus. Falou. E é nóis, mano. Fui.